aí, galera, ó. Tempo entrou, nós aqui no meio do mar, calmaria que tava mais cedo, ó. Tamo amarrado na rede aí, esperando o tempo passar pra poder ir embora, que não dá pra ir embora agora não, ó. Fechou tudo, não dá nem pra ver pra onde é a terra, ó. O tempo tá feio. Graças a Deus o barco é de convés, tamo aí, ó. Amarrado ali na rede, ó. Não dá nem pra se mexer direito.